podem nos chamá-la. Entre encantos, tradições e o brilho do São João, eles mostram que a cultura popular é capaz de manter viva a magia do nosso povo. Recebam com carinho a cadeira da 801A, Guardiões da Floresta Encantada. Como não vivem na floresta brasileira, alguns anos de você. As cores da alegria e da música estavam desaparecendo. Floresta sobrante. Alguém está acabando com a energia da nossa floresta. Nós até tentamos sair lá por mas nem isso ajudou. Sem união, a floresta não vai continuar viva. Então, cada vez mais, as coisas saem do controle. Os rios perderam o brilho. Precisamos fazer alguma coisa. Precisamos trazer a alegria de volta. Nós precisamos proteger as máquinas do perigo, mas sozinhos nós não vamos conseguir. A floresta precisa da nossa dança e da nossa magia. Então, vamos nos unir? Por favor, os anões da floresta encantada trouxeram o ritmo, o fogo e a magia do Senhor. E se cantarmos com São João? Vocês estão preparados?
ser o meu quintal, cheio de luz no domingo matinal. Eu quero ver sol ser o meu quintal, nas cores da aurora boreal. O pior cego é aquele que não quer ver. Quem luta faz a hora, não espera acontecer. Eu quero ver sol nascer no meu quintal, cheio de luz no domingo matinal. Eu quero ver sol nascer no meu quintal, nas cores da aurora boreal, nas cores da aurora boreal. A festa que quando você olhar, Enquanto existir a alegria branca no mundial, o doutor vermelho viverá para sempre então. a